Bora para mais um vídeo, galera, no canal Lenhador Potiguar, diretamente dos estúdios Warner Bros. Vamos fazer a limpeza do ventilador, que já estava sem força. Então eu já tirei tudo. Como é que é marcenaria? Olha como fica, só pó de madeira. A situação do bebê. Então vamos lá para a limpeza. Galera, agora eu vou escovar na escova isso daqui.